Thank you.
Chegou a hora, já vamos nos despedir. Vamos saudar nossos irmãos com a paz de Deus. Se não pudermos encontrar-nos mais aqui, naquele dia encontraremos lá no céu a paz de Deus. Dizei amém, só não responde quem a esta paz não tem no coração. A paz de Deus. Dizei amém, só não responde quem a esta paz não tem. Aqui na terra temos que nos separar, porque assim é a vontade do Senhor, que um aqui, outro ali e acolá. Possam levar sempre essa paz e esse amor. A paz de Deus, dizei amém, só não responde. A paz não tem, a paz de Deus, dizei amém, só não responde quem a esta paz não tem. Grande saudade da que nós vamos levar, no coração vamos levando esse amor. Assim devemos um ao outro sempre amar, para honrar o mandamento do Senhor. A paz de Deus, a paz de Deus, dizei.